Sentado! Sentado! Lívia! Ê, Lívia! Lívia! Gente, porque você quer que ela saia pela janela? Agora, gente! Gente, ela quer ouvir dela! Agora, gente, silêncio aí! Não, deixa você pra lá! Ah, o papel? Mas, amiga, é um pau! Pois é, gente! Você já tá comendo o prazer! Não, porque você já tá comendo! Ariane, Ariane, Bárbara, Karine, eu me chamo.